Pessoal, tudo bem? Hoje vamos reciclar mais uma vez, ó, tá bom? Vamos aproveitar aqui essa garrafa aqui de alvejante, certo? Que é uma garrafa grande. E vamos reciclar, ok? Então, nós vamos cortar aqui, ó. Essa parte aqui. 8 dedos, tá bom? Fica assim, ó, o nosso vaso. Aí aqui eu tenho um pedaço de isopor, certo? Que vamos colocar mais ou menos assim, ó, aqui na frente. Aí com a fita crepe, nós vamos prender aqui. Deixa eu botar aqui. Fica assim, ó. Tá bom? Aí aqui nós temos, ó, natinha de cimento, tá bom? Aqui só é cimento, água e cola. E vamos colocar esse tecido aqui. Então fica assim, ó. Aí vamos esperar por 24 horas essa peça secar para a gente começar a modelar, tá bom? Pronto, pessoal, dia seguinte, ó. Vamos agora modelar com essa massa que já temos aqui no canal, que é de cimento e areia peneirado. Vou deixar a receita dela na descrição desse vídeo, tá bom? Ó, pessoal, agora vamos dar dois preenchimentos aqui, ó, para arredondar dos lados, tá bom? Da cabeça da nossa onça, vai ficar assim, ó. Ó, pessoal, agora vamos esperar secar, tá bom? Pra gente lixar e pintar, ok? Ó, pessoal, já secou a nossa peça. Eu já lixei, tá bom?
Agora eu vou dar um ademão branca e também fiz o acabamento embaixo, ó. O cimento, já o furo da drenagem. E ficou assim. Eu vou pintar com essa tinta também, tinta para parede branca e tinta para artesanato, a tinta que tiver em casa tá valendo, ok? Aí eu vou começar a dar ademão branca na peça todinha, aí vocês vão me acompanhando aí. Ó, pessoal, que bacana que ficou o nosso vaso, certo? É, eu finalizei com resina, a base de água, mas vocês podem estar finalizando com verniz, a resina que vocês tiverem em casa, tá bom? E quem ficou até agora e gostou desse passo a passo, aproveita, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho para as novas notificações e você ser notificado para outros vídeos que virão. Compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês também. Convide os amigos para conhecer o nosso trabalho. Deixe um comentário lá embaixo e não esqueçam do nosso joinha, tá bom? Fiquem com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Ele há de permitir sempre. Amém.